I'm so happy to be with you. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Pastor Fernando was my friend, is my friend. Pastor Fernando foi muito meu amigo, é o meu amigo. Ele é meu amigo. He is alive. Ele está vivo, He's in the presence of the Lord. na presença do Senhor. Amen. Amém. Amen. Amém. Fica lá. Fica aí. Fica aí. Fique aí. The Lord knows me. O Senhor me conhece. And He knows how much I love a good piano player. E Ele sabe o tanto que eu amo um bom tocador de piano. Oh Lord. Oh. Hey. Falling in love with Jesus, oh Lord. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. It is best thing I've ever done. Todos os dias. Falling in love. Falling in love. Se apaixone por Jesus. Falling in love. Se apaixone. Falling in love. Se apaixone With Jesus. por Jesus. Falling in love. Se apaixone With Jesus. It is the best thing I've ever. Foi a melhor coisa que eu fiz. In His arms I feel protected. O Senhor é o In Deus His que protege. arms Os seus I braços, feel protected. a In His sua arms. mão te In protege. His arms. O seu braço, a sua mão Never disconnected. nunca se desconecta. In His arms Seus I braços feel protected. vai te There's no proteger. place I'd rather be. Ele Oh está Lord, aqui. falling in love, Se falling in apaixonar, love se apaixonar with por Jesus, Se apaixonar por falling Jesus. in love Se with Jesus, apaixonar por with Jesus. Jesus, falling in love with Jesus, with Jesus. It's the best thing I've ever Foi a melhor coisa que eu fiz. Foi a In His melhor arms. coisa que eu fiz. in His arms. Os seus I braços feel eu protected. sinto In His arms, never protegido. disconnected. In His arms, never seus disconnected. braços, Never never disconnected. Never In disconnect. His arms, I feel protected. I feel protected. There's no place I'd rather be. There's no place I'd rather Não existe outro be. lugar que Come eu on, queira sing estar. it. Falling in love. Cantem, se apaixonar. Falling in love Falling in with love Jesus. Falling in love. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. It's the best thing I've Coisa que eu fiz. ever done. Foi a melhor coisa que eu fiz. In His arms, Nos seus braços eu sinto protected. protegido. In His arms, Nos seus braços never this. nunca te desampara. In His arms, Seus I braços feel eu sinto protected. a proteção. Place I'd Nos seus rather braços be.
Mais uma vez. Mais uma Falling vez. in love. Falling in love. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. Falling in love. Falling in love with Jesus. It is the best. It's the best thing I've ever done. Come on, give God some praise. Adore o Senhor. And in His arms, lift up your hands. Nos seus I braços. feel Levante as suas mãos. protected. In Eu His sinto arms. nos seus In braços. His arms. Never disconnected. Nunca Never desampara. disconnected. In His arms. Seus braços. In His arms. I feel protected. There's no place I'd rather. Não existe outro lugar que eu queira estar. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Hallelujah. Aleluia. Aleluia. Hallelujah. Thank you so much. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado. Aleluia. Isso é sensacional. Hallelujah. Stay up. Stay up. Permaneçam de pé. Por favor, se levantem. Open your Bibles Abram as suas Bíblias in Genesis chapter 22. em Gênesis capítulo 22. Aleluia. Today we'll be talking about costly worship. Hoje nós falaremos sobre uma adoração custosa, que nos custe. Costly worship. Uma adoração que nos custa. Genesis chapter 22, Gênesis capítulo 22, verse 6. verso 6. Actually, let's read from verse 1. Vamos começar desde o do verso número 1. Now it came to... Okay, read in Portuguese, por favor. E aconteceu depois destas coisas que provou Deus a Abraão e disse-lhe: Abraão. E ele disse: eis-me aqui. E disse: toma agora o teu filho, o teu único filho, Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá, e oferece-o ali em holocausto sobre uma das montanhas que eu te direi. Então se levantou Abraão pela manhã, de madrugada, e albardou o seu jumento, e tomou consigo 2 dos seus moços, Isaque, seu filho, e cortou a lenha para o holocausto. Levantou-se e foi ao lugar que Deus lhe dissera. Ao terceiro dia, levantou Abraão os seus olhos e viu o lugar de longe. E disse Abraão aos seus moços: ficai aqui com os jumentos, eu e o moço iremos até ali, havendo adorado, tornaremos a vós. E tomou Abraão a lenha do holocausto, e pôs sobre Isaque seu filho, e ele tomou o fogo, o cutelo na sua mão, e foram ambos juntos. Perfect. Let's read all together. Vamos agora todo mundo junto, Verse 6. no verso 6, ok? Tá aqui? Todos juntos. Você. Todos juntos. 1, dois. 2, 3. E tomou Abraão a lenha do holocausto e pô-la sobre Isaque seu filho, e ele tomou o fogo, o cutelo na sua mão, e foram ambos juntos. Let's read also. I forgot. Let's read verse 5. Eu esqueci, vamos ler juntos o verso número 5. 1, 2, 3. E disse a Abraão aos seus moços: ficai-vos aqui com o jumento, eu e o moço iremos até ali, havendo adorado, tornaremos a vós. Lift up your hand to the Father. Levante a sua mão ao Senhor. Our Father who art in heaven, Senhor Deus que está no céu, hallowed be thy name. maravilhoso é o teu nome.
Your kingdom come. Seu reino seja feito. Your will be done. Que seja feita a tua vontade. In heaven as it is in earth. Assim na terra como é aqui no céu. Give us this day our daily bread. Nos dê esse dia o pão nosso. Forgive us our trespasses. Perdoe as nossas As we transgressões. forgive those who trespass Assim como against nós us. perdoamos a quem nos tem Lead us transgredido. not into temptation, Não nos deixe em tentação, but deliver us from mas nos livra. For thine is the kingdom, Porque o seu é o reino and the power, e o poder and the glory, e a glória. forever and ever. Para sempre e sempre. Heavenly Father, Senhor Deus, let your word flow out of my mouth. deixa que hoje da minha boca, Let your word flow out of my deixa mouth. que a sua palavra flua da minha boca. With clarity, Com clareza, with love, com amor and with fire. e com fogo. In Jesus' name. No nome de Jesus. Give God a big praise this morning. Louve ao Senhor, exalte a Ele essa manhã. A big praise. Há um grande louvor. A big praise. Adore ao Senhor, adore Come ao on, give him Senhor. a big praise. Aleluia, um grande louvor. Give him a Adore big Ele. praise this morning. Adore a Ele essa manhã. Aleluia. Aleluia. You may be seated. Aleluia. Pode se sentar. When we think about worship nowadays, Quando nós pensamos a respeito de adoração hoje em dia, we think only about singing. nós pensamos basicamente sobre cantar. We think only about good music. Nós pensamos sobre boa música. And I was going, and before I continue, E antes de eu continuar, I was going to make the biggest mistake of my life. e eu vou te falar um grande mal entendido da minha vida. I was going to make, Eu vou fazer, eu ia fazer erro mais grande da minha vida. o erro mais grave da minha vida. Não apresentar minha marido, minha Não esposa. apresentar minha esposa. Meu Deus. Meu Deus! My anointed wife, Minha ungida esposa. my beautiful wife, Minha linda esposa. for 26 years. Por 26 anos. Você pensava que eu tinha 26 Você anos? pensava que eu que tinha 26 anos? Is here. Ela está aqui. Pastor Jeanette, please stand Pastora up. Janete, por favor, fique de pé. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Espírito Santo. Dá o tempo. Obrigado, Jesus. So when we think about worship, Quando nós pensamos a respeito de adoração, we think about songs. nós pensamos sobre canções. We think about slow songs many times. Nós pensamos a respeito de músicas lentas muitas vezes. And in Scripture, there is what is called the law of first mention. E nas escrituras existe uma lei da primeira menção. That means that the first time you read a verse in the Bible, Significa que a primeira vez que você vê um verso na Bíblia, or better said, the first time you read a word in the Scriptures, primeira vez que você lê uma palavra nas escrituras, that the context of that word, ela vai se tornar um contexto para aquela palavra. the context of that word will tell you the meaning of that word through the Bible. O contexto daquela palavra vai se tornar o contexto ao longo da Bíblia. So, the first time we hear the word worship, Então a primeira vez que nós ouvimos a palavra adoração, we have to see the context. nós temos que ver o contexto. And the context of the word worship E o contexto da palavra oração, a adoração, had nothing to do with singing. não tem nada a ver com cantar. And I have to tell you this. Eu preciso te dizer isso. When I first got married, Assim que eu me casei, I thought that marriage was all about sex. eu pensava que sexo era só sexo, que casamento era só sexo, Like a lot of young people today. como muitos jovens hoje pensam. But after you are married for a little bit, Quando eu fiquei casado por mais um pouco, you discover você descobre that the sex is only like 5% of marriage. que o sexo é apenas 5% do casamento. As you get older, only 1%. E aí, assim que eu fiquei velho, eu descobri que é 1%.
You cannot build your life, Você não pode basear a sua vida, construir na sua vida, construir a sua vida with 1%. com 1%. You cannot build your life Você não pode construir a sua vida with 5%. com 5%. You need a friend. E você precisa de amizade. You need a prayer warrior. Você precisa orar junto. Uma pessoa que seja uma guerreira de oração. Uma pessoa junto com uma guerreira de oração. You need relationship. Você precisa de relacionamento. So many times Por muitas vezes we build nós construímos on the wrong foundation. na fundação errada. Thank God that this church, Muito obrigado a Deus por esta igreja. Pastor Fernando Pastor Fernando Camargo dos Santos, Santos. he built this church Ele construiu esta on the igreja foundation that is Jesus Christ. no fundamento que é Jesus Cristo. When there is a good foundation, Quando você ouve falar de fundação, when there is a good foundation, quando eu falo sobre boa fundação, the wind will come. when do I come? The vento. O vento, quando o vento bate numa boa fundação, The rain will come. quando a chuva cai, The storm will come. quando a tempestade vem, The house will stand firm a casa permanece firme, because it has a good foundation. porque ela tem uma boa fundação. Come on, give God some praise this morning. Adore ao Senhor essa Give manhã. God some praise this Me morning. dê um pouco de adoração, aleluia. You cannot build worship Você não pode construir a sua adoração with singing. com canções apenas, cantando. It's incomplete. Isso é incompleto. The first mention of the word worship A primeira menção que a Bíblia faz sobre adoração has to do with sacrifice. ela vem atrelada a sacrifício. Abraham said, Abraão disse, when God tested him, quando Deus o testou, me and Isaac, eu e a Isaac, we are going to go there nós vamos até lá and we are going to worship. e nós vamos adorar. God told him to sacrifice, Deus disse a ele para sacrificar and he calls that worship. e ele disse, vou adorar. Sacrifice and worship Sacrifício e adoração are synonymous. são sinônimos. They are tied together. Eles estão atrelados, eles estão juntos. You cannot really worship Você não pode realmente adorar without sacrifice. sem sacrificar. We have a generation today Nós temos uma geração that hoje em dia all they want to do is sing songs, que a única coisa que eles querem fazer é cantar canções. but they don't know how to worship. Mas isso não é They don't plenamente go the extra adoração. mile. Isso precisa muito mais. They don't fast anymore. Eles não jejuam mais. They don't pray anymore. Eles não oram mais. They don't do vigil anymore. Eles não clamam muito mais. But God is calling the church. Mas Deus está chamando uma I said God is igreja. calling the church. Deus está chamando a igreja. God is calling the church Deus está chamando a to igreja go back para voltar to the ways para a of worship. saúde da adoração, para a adoração saudável. Aleluia. One of the greatest misconceptions of worship, Uma das melhores concepções de adoração, bad interpretations of uma worship. das piores más interpretações que existem para a adoração, Perfeito. Is that worship has to be spontaneous é que a adoração precisa ser espontânea all the time. todo o tempo. I want to tell you something this morning. Eu vou te falar um negócio essa manhã. Worship is not a spontaneous eruption of emotion. A adoração não é uma erupção espontânea de emoções. Worship is a calculated journey of obedience. A adoração é uma jornada calculada de obediência. If you are going to worship, Se você quer adorar, you have to sit down, você tem que sentar, count the cost. calcular os custos True worship da adoração. is going to cost A adoração vai te custar that I stop pornography. parar com a pornografia.
True worship Adorar is gonna cost vai te custar. that I stop fornication. Parar com a fornicação. True worship Verdadeira is adoração gonna cost vai te custar. that I offer sacrifice E oferecer o sacrifício to God. a Deus. They stop worshiping the Lord. Ei, vocês não estão adorando ao Senhor. They don't like it anymore. Vocês não gostam muito mais. They don't like the American preacher. Você não gosta de americano pregando? Adore ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Oh Lord. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. The Lord told Abraham, Deus disse a Abraão: go offer your son. vai oferecer o seu filho. And Abraham did not improvise his worship. E Deus não. Abraham no improvisó su adoração. E Abraão não improvisou aquela adoração. He prepared. Ele preparou. Let's read verse 3 and 4 Vamos ler o verso 3 e 4 of Genesis chapter 22. de Gênesis capítulo 22. Let's read it all together. Vamos ler todo mundo junto. Genesis chapter 22, Gênesis capítulo 22, verses 3 and 4. versos 3 e 4. 1, 2, 3. Então levantou Abraão pela manhã de madrugada, albargou o seu jumento, tomou consigo 2 dos seus moços e Isaque, seu filho, e fendeu a lenha para o holocausto, e levantou-se e foi ao lugar que Deus lhe dissera. Say with me, preparation. Diga comigo, preparação. It was not spontaneous. Isso não foi espontâneo. By the way, I love spontaneous worship. Mas eu amo também espontânea, I love adoração espontânea. Eu também gosto. Rocha Viva, I love spontaneous worship. Rocha Viva, eu adoro a adoração espontânea de vocês. But if you want to go deeper with God, Mas se você quer ir mais profundo em Deus, you have to do and calculate how you're going to worship. você tem que fazer calculadamente como será a tua adoração. Aleluia, Deus. Now I'm going to say something that is really going to shock you. Eu vou te falar alguma coisa agora que pode te chocar. Worship does not require an audience. A adoração não requer uma audiência, uma plateia. Aleluia. If you need an audience, Se você precisa de you plateia, are not a worshiper. você não é um adorador. If you need for people to see you, Se você precisa que pessoas te vejam, if you need for people to clap for se you, você precisa que pessoas te aplaudam, you are not a worshiper. você não é um adorador. Hallelujah. Aleluia! Worship is Adoração. done in the secret places. A adoração, ela é feita no lugar secreto. Verse 5. Verso 5. Dois. 1, 2, 3. E disse aos seus moços: ficai-vos aqui com o jumento, e eu, o moço, iremos até ali, e havendo, tornaremos a vós. Aleluia. He did not need the young people to see him. Eles não precisavam dos moços para vê-lo. He did not need an audience. Ele não precisava de audiência. Many times we want an audience. Muitas vezes nós queremos We want plateia. people to see us. Nós precisamos que as pessoas vejam a That gente. is not worship. Mas isso não é If you're adoração. going to worship for real, Se você quer adorar de verdade, the only one that you want to see you a única pessoa que precisa te ver, is the only one who can reward you. a única pessoa que vai te recompensar. I don't want just the applause of people. Eu não preciso do aplauso de I pessoas. want the power of God. Eu preciso do poder de Deus. The claps of people are not going to change my problem.
O aplauso das pessoas não vão mudar os meus problemas. People's hand claps are not going to change my heart. Os aplausos das pessoas não vão mudar o meu coração. Hallelujah. Aleluia. But when the power of God comes, Mas o poder do Senhor pode. when the power of God shows up, Quando o poder de Deus se apresenta, He changes your life. Ele muda a sua vida. He changes your situation. Ele muda a situação. Food Toda comida, alimento, appears. a aparência. God speaks to a man of God Deus usa o homem de Deus named Fernando, com o nome de Fernando. and he goes E ele vai. and he brings you the E food. ele apresenta comida. You were praying in the room by yourself. Porque vocês estavam orando no seu quarto, No precisaba uma audiência. não precisando de nenhuma audiência, de nenhuma plateia. Aleluia. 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 Você precisa de audiência agora. Você precisa disso agora. Vai. Just worship the Lord. Aprenda, adore ao Senhor. Adore ao Senhor. Adore ao Senhor. Adore a Ele. Aleluia. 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 Glória, glórias. Recantalavas. Recantalavas. Aleluia. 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 Years past, we used to sing about the cross. Nós costumamos cantar a respeito da cruz. Years past, años pasados. Anos passados nós cantávamos sobre a cruz. Today, very few people sing about the cross. Hoje poucas pessoas cantam a respeito da cruz. Remember, at the cross, Eu lembrava na cruz, at the cross, na cruz. where I first saw the light. I'm not gonna sing. Eu encontrei a luz. True worship requires the cross. A verdadeira adoração requer cruz. Not only the cross where Jesus died, Não apenas a cruz que Jesus morreu, that is the most important cross. mas a cruz mais No, importante. that is the most important cross. Essa é a cruz mais importante. But true worship also Mas verdadeira adoração também requires for you to take your cross. requer também que você pegue a sua cruz. Abraham and Isaac, pastor, went to worship. Pastor, Abraão e Isaac foram à adoração. Foram adorar. And you're going to see the cross right now. E você vai ver a cruz agora. Verse 6 and 7. Versos 6 e 7. Todos juntos? 1, 2, 3. E tomou a lenha do holocausto e pô-la sobre Isaac. Peraí. He put the leña over, he put the wood over Ele pôs a lenha sobre Isaac. So how was Isaac walking? Como é que você acha que o Isaac estava andando? He was carrying the cross. Ele estava carregando a cruz. That was a typology of the cross. É uma tipologia da cruz. You need to carry your cross Você tem que carregar a sua cruz if you want worship. se você quer adorar. Family, let me tell you one thing. Família, deixa eu falar um negócio para vocês. Everything is not going to be perfect on this earth. Tudo, nada pode ser Não todas as perfeito. coisas vão ser nessa- perfeitas aqui na terra. Nenhuma das coisas vai ser perfeitas aqui na You're terra. going to have trials. Você tem que construí-las. No, you are going to have trials. Você vai ter tribulação. Você vai passar por tribulações. You're going to have temptations. Você vai ter tentações. The devil is going to attack you. O diabo vai te atacar. And if you are a person, E se ele acha uma pessoa, if you are a e se person você é uma pessoa, that you always want things to go well, e por todo o tempo você quer andar muito bem, feliz, you will not be able to worship. você não é capaz de ser um adorador. To be
be a true worshiper, para ser verdadeiro adorador, you have to go through the valley of the shadow of death. você tem que ser capaz de andar pelo vale da sombra da morte. And then you will discover E você lá vai descobrir that he has prepared a banquet. que Deus tem preparado recurso, A banquet, banquete. banquete lá, In the presence of your enemies. na presença dos seus inimigos. Your enemies are there. Os seus inimigos estão lá. And you are there eating picanha E você está lá comendo picanha. in the midst of your enemies. Na frente dos seus inimigos. Hallelujah. Aleluia. I said Eu hallelujah. disse aleluia. Aleluia. We say Abraham is our father. Nós dizemos que Abraão é o nosso pai. We sing songs about Abraham being our father. Nós cantamos canções sobre Abraão ser o pai. Father Abraham had many sons, many sons. Pai Abraão tem muitos filhos ele tem. How many of you are children of Abraham? Quem cantou essa música quando era criança sobre Abraão? How many of you are children of Abraham? Quantas vezes você ouviu falar sobre os Quantos de filhos? vocês são filhos de Abraão? Quantos de vocês são filhos de Abraão? Obrigado. Aleluia. How many of you are children of Abraham? Quantos de vocês são filhos de Abraão? Well, follow him like Isaac. Nós o seguimos como Isaac. Follow him Nós seguimos ele like Isaac. como Isaac. Worship must be costly. Adoração precisa nos custar. I was talking to Fernando yesterday. Eu estava falando com o Fernando ontem à Com noite. você, com você. Comigo. Fernando está lá. O Fernando está lá em cima. And we were talking about Isaac. Nós estávamos falando sobre Isaac. Many times we speak about the faith of Abraham Muitas vezes nós falamos sobre a fé de Abraão. and we forget the faith of Isaac. Aleluia. E nós esquecemos da fé de Isaac. Remember, God is the God of Abraham, Lembre, Deus é Deus de Abraão, of Isaac, de Isaac and Jacob. e Jacó. Means that the faith of Isaac Que significa que a fé de Isaac is to the same level está no mesmo nível of the faith of da Abraham. fé do Abraão. Isaac was a strong young man, Isaac era jovem forte. stronger than the drummer. Mais forte do que o baterista que está aqui. Isaac could have fought his father. Isaac podia ter brigado com seu pai. Isaac could have said, Dad, what are you doing? Ele podia ter dito: pai, o que você está fazendo? You're bounding me. Você está me amarrando? You're putting wood on you're putting me on wood. Você está me colocando por sobre a lenha? What are you O doing? que você está fazendo? You're lifting your knife. Você está levantando uma faca? What are you O doing? que você está fazendo? Isaac had faith Isaac teve fé that God would bring him back from the dead. que Deus poderia trazer de volta Isaac aquele dia. Isaac had faith Isaac teve a fé that God que Deus had the power tinha o poder that if Abraham, que Abraão, se Abraão, would kill him, que se Abraão o matasse, he would come back from the dead. ele poderia trazê-lo dos mortos. Abraão, Don't only talk about the faith of Fernando. não fale apenas da fé do pastor Fernando. Also talk about the faith of Caleb. Também fale da fé do pastor Caleb. Also talk about the faith of Fernando Jr. Também fale da fé do Fernando Júnior. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Aleluia. Hey. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Aleluia. Abraham was willing. Abraão foi curado. He was willing. Ele foi curado. No. Ele estava disposto. Muito obrigado, irmão. Abraão estava disposto. To sacrifice his son. Abraão estava disposto a sacrificar o seu filho. We know that God does not delight in human sacrifice. Nós sabemos que ele não ia deixar Abraão sacrificar o seu filho.
But God tested him Mas Deus estava testando ele with something costly. com alguma coisa que lhe custava. I pastor a church in Pennsylvania, Eu sou pastor de uma igreja na Pensilvânia, Harrisburg, Pennsylvania. Harrisburg, Pensilvânia. And we have, it's a very mixed church. É uma igreja até bem grande. No, mixed. Uma igreja bem misturada. Temos pessoas brancas. Nós temos pessoas brancas. Obrigado. Obrigado. Temos pessoas black. Nós temos negrões. Temos pessoas da Índia. Nós temos pessoas da Índia. Estamos falando português. Estou falando português bem? Bom. Really? Muito bom, muito bom. Temos pessoas da tua parte do mundo. Pessoas de toda parte do mundo. Africanos. Europeus. Russos. And also, E também we have poor people. nós temos pessoas pobres lá. And we have very educated people. E pessoas também de uma educação muito alta. We have dentists, Nós temos dentistas, attorneys, advogados, architects. arquitetos. And there is something about Christian culture E existe um negócio na cultura cristã that I want to talk about. que eu queria falar a respeito. Sorry, the water. Tranquilo. Fica bem. Cristãos that go to a Christian dentist vão a um dentista cristão and they want a discount. e eles querem desconto. Você conhece isso? Você conhece eu? Yeah, really. A little. Nobody wants to pay full price. Ninguém quer pagar o preço cheio. Você é cristão, eu sou cristão. Você é cristão, eu sou cristão. Give me a discount. Me dá um desconto. That is a bad attitude. Essa é uma atitude ruim. True worshipers Verdadeiros adoradores are not seeking a discount. não estão procurando por descontos. True worshipers Verdadeiros adoradores will pay pagam full o price. preço cheio. Hallelujah. Aleluia! Ask the person next to you. Aleluia! Existe a presença Ask the perto de person você. next to you. Existe a presença perto de você. Ask the person next to you. Então fale com a pessoa que está do teu lado. Are you willing to pay full price? Você vai pagar agora o preço cheio. Are you willing to pay full Você price? está pagando o preço cheio. Hey, Hey! favor, eu preciso ter favor de Deus. Eu preciso ter favor de Deus. Não! Always asking for a discount. Toda vez que você pergunta, pesquisa por desconto. If you always ask for a discount, Se você toda vez procurar por desconto, you are not believing in prosperity. você não está acreditando na prosperidade. First Chronicles. Primeira Crônicas. Eu tenho muita coisa de pregar. Tenho muita coisa para pregar. Obrigado. David was facing a difficulty Davi, ele passou por algumas dificuldades. because the enemy tempted him to trust and have confidence in how many people he had in his army. Porque ele resolveu confiar. El enemigo tentou. Porque o inimigo o tentou a confiar no número de pessoas que ele tinha no seu exército. So he did a census. E então ele fez um recenseamento, um censo. And the Lord was very upset. E o Senhor ficou realmente muito bravo. And the Lord sent a prophet. E Deus disse ao profeta: I'll give you 3 options. Eu te dou 3 opções. 3 months of famine. 3 months of famine, of hunger. 3 months. 3 meses de fome.
3 days being persecuted by your enemies. 3 dias perseguido pelos seus inimigos. I believe it was like that. Algo tipo assim. Or 3 days Ou 3 dias where I punish you. que eu te punirei. You're gonna get punished. Você vai ser punido. Choose. De verdade. Choose. Escolha. Escolha. Está fazendo muito bem. Choose. Escolha. Você vai poder escolher. And David said, E Davi disse: I prefer the punishment of God. eu prefiro a punição de Deus. The angel of death came. E o anjo da morte veio. 70,000 people died. 70.000 pessoas morreram. The angel was about to hit Jerusalem. E o anjo chegou perto de Jerusalém. And God relented. E Deus falou: tá bom. Deixa God said no more. Deus disse: tá bom, chega, não mais. And the prophet went to David. E o profeta chegou a Davi And the prophet told him, e profetizou a ele: go build an altar vá e construa um altar in the place where the angel stopped. no lugar aonde o anjo parou. It's like the Lord told a pastor, E disse: é como se o anjo tivesse dito ao pastor: go build a church vai e construa uma igreja where the angel stopped. aonde o anjo parou. It's similar. É similar, parecido, é a mesma coisa. So we know that in an altar, sacrifice is offered. E nós sabemos que no altar do sacrifício, And so sacrifice is worship. o que é sacrifício é adoração. Nós entendemos que sacrifício é adoração. So David goes Então Davi foi to the owner of the place. para construir o lugar, No, to the owner of the place. para honrar o lugar, para se apropriar do lugar, para pegar o lugar. Falando con el dono. Sim, foi falar com o dono do lugar. Perfecto. Don't be nervous. And the owner of the place E o dono daquele lugar speaks to David. disse: Davi, And he says, read with me verse 22. veja, leia comigo o verso número 22. 1 Crônicas 21, verso 22. All together. Todo mundo junto. 1, 2, 3. E disse: dá-me este lugar da eira, para edificar nele um altar ao Senhor. Dá-me, pois, o seu valor, para que cesse esse castigo sobre o povo. Próximo. Então disse Ornã a Davi: torna para ti e faça o rei, meu senhor, dela o que... Eis que dou os bois para o holocausto, e os trilhos para a lenha, e o trigo para a oferta, para os manjares, tudo dou. Para aí. If he was a pastor today, Se você fosse um pastor hoje em dia, if he was a pastor today, se fosse um pastor hoje em dia, the pastor would say, o pastor diria: the favor of God. o favor de Deus, They're giving me everything for Ele me free. deu tudo que eu estou precisando. They're giving me the land for Ele me free, deu a lenha, a madeira de graça, the land, o lugar, everything. tudo. The favor of God. Favor de Deus. But David knew a secret about worship. Mas Davi sabia o segredo da adoração. Read the next verse. Vamos ver o próximo versículo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E disse o rei a Davi: não, antes pelo seu valor a quero comprar, porque não tomarei o que é teu para o Senhor, para que não ofereça holocausto sem custo. David said no. Davi disse: não, I want to pay full eu price. quero pagar o preço cheio. Don't give me a discount. Não me dá um desconto, não. Don't give it to me for free. Não me dá de graça. I want to offer God something Eu quero oferecer a Deus alguma coisa that is going to cost me. que vai me custar. I want to pay the full Eu price. quero pagar o preço cheio. Am I talking to people this E morning eu estou falando a pessoas essa manhã that are willing to pay the full que price?
Você está disposto? Você está realmente disposto a pagar o preço cheio? Are you willing to pay the full Você price? está preparado para pegar o preço cheio? Answer me. Diga para mim. Answer me. Responda para mim. Answer me. Responda. Answer me. Responda. Are you willing Você está to pay preparado para the pagar full price o preço to cheio worship the Lord, para adorar ao Senhor, to worship the one who saved you, para adorar aquele que te salvou, to worship the one who gave his life on the cross? para adorar aquele que te deu a vida na Are cruz? you willing Você está disposto to pay the full price? para pagar o preço integral cheio? Hallelujah. Aleluia! I said Eu hallelujah. disse aleluia! I said hallelujah. Aleluia! I said hallelujah. Aleluia! I said Eu hallelujah. disse aleluia! David said, I will not offer the Lord a sacrifice that does not cost me anything. Davi disse: eu não vou oferecer um sacrifício ao Senhor, uma adoração ao Senhor que não me custe nada. Worship will cost you. Adoração precisa ser custosa, te custar. I want to tell you Eu quero dizer um negócio para você. a couple of things about worship. Algumas coisas a respeito de adoração. And this is the introduction to the message. E essa é a introdução da mensagem. Tonight there is more. Essa noite vai ter Hay mais. Tem mais. Tem mais. Tem mais. Tem mais. Tem mais. Aleluia. True worship Verdadeira adoração comes from a proper understanding vem do entendimento próprio of costly grace. de uma graça custosa, uma graça que custa. costosa. Tradução perfeita. Graça costosa. I love theologians, Eu amo teólogos e teologia, people that really get into the Word of God. pessoas que realmente vão para dentro das escrituras. Not only people that know about the Word, Não pessoas que sabem da palavra, but they know the author of the Word. mas as pessoas que sabem do autor da palavra. There is a great German theologian. E existe grande teólogo alemão. Existiu. Existiu. His name was Dietrich Bonhoeffer. O nome dele é Dietrich Bonhoeffer. He used to love gospel music. Vocês que amam de música gospel. Ele amava música gospel. Obrigado. He was German. Ele era alemão. He lived in very dangerous times. Ele viveu num tempo muito perigoso. He lived in the times of Hitler. Ele viveu nos tempos de Hitler. He confronted Hitler. Ele confrontou ao Hitler. He was killed by orders of Hitler. Ele foi morto por ordem de Adolf Hitler. And he spoke about costly grace. E ele falava sobre uma graça custosa. I am a grace preacher. Eu sou pregador da graça. I love to be a grace preacher. Eu amo ser pregador da graça. But I do not preach cheap grace. Mas eu não prego sobre uma graça barata. Cheap grace, graça barata, is the grace you give yourself. É uma graça que você dá a si mesmo. Cheap grace, graça barata, is the preaching of forgiveness. É pregar sobre perdão without repentance. Sem arrependimento. Baptism, batismo without discipline. Sem disciplina. Cheap grace, graça barata, is grace without discipleship. É uma graça sem discipulado. Is grace without the cross. É uma graça sem cruz. Cheap grace, graça barata, is the grace without Jesus. É uma graça sem Jesus. I don't like that. Eu não gosto disso. I believe in Dietrich Bonhoeffer spoke about costly grace. E eu acredito que Dietrich Bonhoeffer falava sobre essa graça custosa. Costly grace, graça custosa, is grace, é a graça that Jesus gives you. Que Deus dá a você. It is costly, que custa, because it many times will cost your life.
Porque muitas vezes vai custar a sua vida. But it is grace Mas é graça, because He gives you the life of God. que Ele deu a própria vida do Deus. It is costly É custosa, because He condemns sin. porque Ele condena o pecado. But it is Mas grace é graça, because He justifies the sinner. porque Ele justifica o pecador. Hallelujah. Aleluia! I said Eu hallelujah. disse aleluia. I want to finish tonight. I want to finish this morning Eu quero finalizar essa manhã telling you what to offer on the altar of sacrifice. dizendo para você realizar ao autor do sacrifício What to offer on the altar of sacrifice. que você Tem que oferecer. precisa oferecer no altar do sacrifício. Go with me to Romans chapter 12. Vamos comigo para Romanos capítulo 12. Before you sing songs, Antes de você cantar canções, before you dance, antes de você dançar, before you do anything, antes de você fazer qualquer coisa, God wants you to sacrifice something. Deus quer que você sacrifique algo. God wants you to sacrifice something very valuable. Deus quer que você sacrifique algo muito valioso. God wants you to sacrifice an instrument. Deus quer que você sacrifique um instrumento. It is spoken to us. E Ele está falando para nós. Romans chapter 12, Romano capítulo 12, verse 1. verso 1. Let's read it all together. Vamos ler todos juntos. Romans 12, Romanos 12, verse 1. verso 1 To the count of 3. até o 3. 2, 3. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício. Para aí. Que ofereces, that you offer what? Você vai oferecer o quê? That you offer what? Você vai oferecer o quê? That you offer what? Vai oferecer o quê? Your body. Seu corpo. Tell the person next to you. Diz para a pessoa perto de você. God wants your body. Deus quer o seu corpo. God wants your body. Deus quer o seu corpo. Not as an instrument of sin. Não é o seu corpo não é um instrumento de pecado. God wants your body. Deus quer o seu corpo. God wants your body. Deus quer o seu corpo. God wants your body. Deus quer o seu corpo. God wants your body. Deus quer o seu corpo. No in carnival. Não no carnaval. God wants your body. Deus quer o seu God wants corpo. your body Deus quer o seu corpo. as a living sacrifice. Vivendo em sacrifício. As a living sacrifice. Como sacrifício vivo. How many of you are willing this morning? Quantos estão dispostos essa manhã? How many of you are willing this morning Quantos vocês estão dispostos essa to manhã? offer your body? Oferecer o seu To corpo. offer your body Oferecer os seus corpos. en sacrificio Em vivo, sacrifício vivo. santo Santo. e agradable a Deus. Agradável a Que Deus. eu gozo verdadeira adoração. Essa é a verdadeira adoração. Aleluia! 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 Come on, stand up, stand up, stand up, stand Levanta, up. levanta, levanta, levanta. Stand up, stand up. I believe God is raising a people. Eu acredito que Deus está levantando um povo. I believe God is raising a Eu people acredito que Deus está levantando um povo that not only sing to God. que não apenas canta a Deus. I believe God is raising a people Eu acredito que Deus está levantando um that povo love His que presence. Deus ama a sua presença, que ama a sua presença. A people E um povo that is willing que está disposto to give their a bodies, dar os seus to corpos, give their de lives dar as suas vidas as a living como sacrifice, um sacrifício vivo, as a true worship uma verdadeira to adoração. the living God. Um verdadeiro adoração Shout glory! ao Deus vivo. Shout Diga aleluia. glory! Diga glória. Shout glory! Diga glória. Shout glory! Oh glória. Hallelujah. Aleluia.